Hoje teve aula de grau mais uma vez e eu tô com a presença desses dois pica. Big, que é dono do wake de Goiânia, do Jaó, quem quiser chama esse cara. O cara, além de ser fera no wakeboard, é coach também. E estamos aqui com a presença do Pedro. Pra quem não conhece, galera, esse moleque é pica, viu? Nada mais, nada menos que campeão mundial de wakeboard. Patrocínio da Red Bull, moleque manda muito. E vem aqui, né, Pedrão, conhecer um pouquinho do rolê do grau, experimentar do wake pra moto, da moto pro wake. E vamos filmar um pouquinho pra vocês, porque hoje vai ser um dia muito louco de vídeo. Hoje a gente vai ter grau, vai ter moto, vai ter wake, vai ter o que mais lá, como é que é? Flyboard. Caralho, velho, vai ter muito, vai ser massa o rolê. Agora o Pedro vai experimentar um pouquinho da técnica de grau, até pra poder ter um maior controle da moto, né? Ter um maior controle de embreagem, noção de freio traseiro. Lembrando que o Pedro, ele tem habilitação de moto e está andando também. Então isso é um critério importante pra estar fazendo a aula. E agora eu vou passar pra ele, vou instruí-lo como que ele deve fazer esses primeiros passos, né? Ter esse primeiro contato com a técnica. Vamos lá, vamos acompanhar o Pedro. Dela subir. Vai, liga a moto. Forte, vai, joga pra cima. E freia, freia, freia. Aí. Eu te empurrei só pra te dar um pouquinho de pressão. E aí, velho, o que você tá achando? Curtiu? Mano, tô achando massa, tipo, deu pra sentir, levantar, na hora que eu levantar, nossa, tô aqui, velho. É adrenalina massa? Muito louco, de novo, adrenalina. Do caralho. Adrenalina mil, irado. Massa, top. Show de bola, moleque. Parabéns, isso aí. Obrigado. Vamos pro Wakeley agora? E aí, galera, teve aula de grau, os meninos brincaram um pouquinho e agora pra onde que a gente vai? Wake, bora! Fodástico, e vai rolar um rolê de flyboard agora. O Pedrão tá aí do lado também. Animado. Vambora. Vamos receber aqui as primeiras orientações de como é que é esse rolê. Que então, parece aqui, que eu vou virar um homem de ferro. É exatamente a mesma coisa. O que que vai acontecer? Você... Yeah, bow.
Theo, olha de que eu vou andar. O que, que você acha disso? E agora? Será que eu vou dar conta? Vou virar um homem de ferro agora. Thank you.